Eu vou deixar por sua conta. Valeu. Até mais. Ah, tá. Tchau, então. Kyoko! Oh. Kyoko! É, olha, até logo, meninas. O que aconteceu com você, Kyoko? Me perdoa, Marinette. Eu sei que você mentiu pra mim e me manipulou, mas eu não tinha o direito de atacar você como eu fiz. Hã? Por que você acha que eu fiz isso de repente? Nós não somos amigas. A Layla me fez ver. Hã? A Layla? Olha só, eu não sei o que ela te contou. Ela me avisou que você sempre mente pra se dar bem em tudo. Então que tal você me ouvir? A Marinette não é mentirosa, nem manipuladora. É corajosa, generosa, escuta os outros. Diferente da Layla, e as ações dela provam isso todo dia. E é por isso que eu a amo. E sei que lá no fundo você sabe que é verdade.